E hoje, galera, fala galera, beleza? Aqui é o Matheus, estou aqui para mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu tô aqui na minha oficina, galera. E vocês podem ver que eu já tô com um cliente, galera. Ó, essa Kombi, galera. Essa Kombi é muito top mesmo. Tem uma Kombi mais top que essa, galera. Ó, bichinha tá no chão, as rodinhas dela branca, velho. Então bora começar a montagem desse som, né, galera? Ele mandou botar um som pica, o som mais top que eu tive aqui na loja. Então vou tentar, né? Vou tentar botar o som mais pica que eu tenho aqui da loja. Então eu vou botar ela logo aqui na esteira, né? Botar ela na esteira aqui. Pronto. E quando o som estiver pronto, eu volto, galera. Então, bora montar esse som. Galera, voltei com o som montado, galera. Então, vou abrir aqui o porta-mala para vocês verem. Deixa eu primeiro sair do carro, né? Porque eu tava fazendo alguns ajustes ali no carro. Tava fazendo alguns ajustes. Então, galera, olha, não foi o sonzeira mais pica que eu botei, porque ele pediu um sonzeira simples. E olha o som, galera. Olha o som do carro. Ficou muito top. Aí, como eu disse no último vídeo de rebaixados vida real, eu vou lá. Como é? Trocar a roupa do meu personagem, né, galera? Vou trocar a roupa do meu personagem. E vou lá botar a roupa do meu personagem. Pra ele ficar mais estiloso, né, galera? Tem que ficar mais bonito. Ele tem que ficar mais bonito. Pera aí. Nó! Vou dar um cavalinho de pau, né? Combosa, a famosa combosa. Vou passar de lado aqui, né? Vou trocar de roupa lá. Vou levar com o cliente lá, né? Oh, peraí. É, tá certo. Pensei que eu tava indo pro lugar errado. Bora. Eita, viu o quebra-moto? Deixa eu parar aqui, né? Deixa eu descer da Kombi. Aqui. Bora trocar minha roupa. Tem que comprar roupas novas. Primeiro, camisa. Camisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Peraí. Essa não. Essa também não. Essa aqui tá melhorzinha. Vou botar essa. Óculos. Pode ser o 2, o 3, 4. Vai ser o 4. Já era. Aqui. 2. Gostei desse short, hein? Gostei. Por enquanto o melhor é o segundo. Ó, por enquanto o melhor é o quarto. Não. Galera, velho, tô gostando. Corte de cabelo. Vou botar um bonezinho, eu acho. Boné tem que ser top, né, galera? Da LOL. Vou botar esse boné aqui, peraí. Deixa eu ver esse 4. Não, vou de touca. Touca é top. Deixa eu ver o sapato. Esse sapato. Nossa, ficou muito top. Agora vou entregar a Kombi lá pro cliente, né?
entregar a Kombi pro cliente. E aí vou botar o som como é? No meu reboque lá. Botar o som no meu reboque. E aí top. Aí fica top o rolê, galera. Tem que enrolar aqui. Seguir reto. Deixa eu enrolar aqui, né? A Kombi dá drift, ó. É, não dá drift, só que eu não vou gastar mais o pneu do cara não. Eita! Vixe, tive que gastar. Cheguei na casa do cliente. Quando eu pegar meu carro, galera,